Far Cry 5, história envolvente e muito conteúdo. Jogo já disponível. Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E pois é, a Copa do Mundo na Rússia tá quase chegando, né? E esse evento chega também a FIFA 18. E a gente confere agora um trailer que mostra um pouquinho disso. Cristiano Ronaldo. Olha que legal, em primeira pessoa, assim, simulando como se fosse num videogame. Ó, oh, legal, ó. Primeira pessoa mesmo. Sempre com uma musiquinha da hora, né? Ó, oh, passagem comprada. Todo mundo de uniforme. Cenas in-game ali, né? Como apareceu na legenda. Aí, FIFA 18 vai receber o Mundial aí com o Cristiano Ronaldo sendo o grande garoto propaganda. Esse conteúdo grátis vai estar disponível no dia 29 de maio, então, pra galera que já tem o FIFA 18. E você, tem FIFA 18 ou prefere PES? Sei lá, a grande polêmica aí, né? Deixa seu comentário. Claro, agora eu convido para que você continue no canal clicando em algum dos cards que devem estar aparecendo na tela com outros vídeos. Se inscreve, lembrando sempre de marcar o sininho para receber as notificações e não perder os próximos vídeos. E claro, aquele seu like maroto é sempre bem-vindo. Eu agradeço bastante, beleza? Até mais, valeu e tchau!